quero obedecer a tua voz. Derrama o teu Espírito sobre todos nós. Senhor, eu quero mergulhar, me comprometer, entrar na intimidade do teu coração. Derrama em nós tua unção, derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui. Faz chover sobre nós água viva. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui. Faz chover sobre nós água viva. Bom dia! Sejam bem-vindos a mais um programa Academia da Fé. Eu sou o professor Renato Almeida. Estamos juntos aqui para rezar e crescermos juntos na fé, na palavra de Deus, na vida espiritual. Por isso, mais uma vez, canta comigo. Senhor, eu quero obedecer à tua voz, à tua voz. Derrama o teu Espírito sobre todos nós. Senhor, eu quero mergulhar, me comprometer, entrar na intimidade do teu coração. Derrama em nós tua unção, derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui. Faz chover sobre nós água viva. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui. Faz chover sobre nós água viva. Amém, como é bom estarmos juntos, irmãos, em mais um dia, mais uma semana de graça. E nós vamos aqui rezar, pedindo o Espírito Santo sobre nós. Como acabamos de cantar, derrama, Senhor, sobre mim o teu amor, a tua graça. Já acolha você, todas as intenções que estão no seu coração, que são colocadas aqui agora, seja no YouTube, seja no Facebook, que Deus te abençoe. E hoje eu vou trazer para você um conselho muito especial, não meu, mas da igreja, sobre a virtude da fortaleza. Nós precisamos vivê-la hoje com muita força dentro da nossa casa, na nossa família, no nosso trabalho, até na igreja. Se você quiser então escutar aqui essa pequena catequese, fica conosco. Compartilhe essa transmissão, curte esse vídeo, siga esse canal do YouTube, também a página no Facebook, para nós crescermos juntos na evangelização, tá bom? Assim nós vamos preparar o nosso coração agora para acolher aquilo que é a palavra de Deus para nós hoje. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, e enchei os corações dos vossos fiéis, e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação, por Cristo Senhor nosso. Amém. Canta comigo assim. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui. Faz chover sobre nós água viva, sobre a minha casa, sobre a minha vida. Canta. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui. Faz chover sobre nós água viva. Sobre nós, Senhor, derrama teu Espírito Santo. Sobre a nossa vida, nossa casa, sobre a nossa vida em família. De maneira especial, vos suplico por todos os matrimônios. Que o Senhor nos ensine hoje o grande caminho das virtudes, para sermos homens e mulheres santos e, como diz a palavra, irrepreensíveis no teu amor. Ajuda-nos, Senhor.
Abre nossos olhos espirituais, os nossos ouvidos, a nossa mente, para acolher a Tua vontade em nossa vida. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora da Primavera, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amados irmãos, eu estou aqui com o nosso querido Catecismo da Igreja Católica para dizer para você aqui uma palavra simples, essa pequena catequese de hoje, que pode vir a calhar com muita força para mim e para você, porque nós precisamos viver a seguinte dinâmica: a graça de Deus derramada sobre nós pelo Espírito Santo e o nosso empenho nas virtudes humanas. Quando essas duas coisas se encontram, nós temos uma verdadeira conversão. Não basta viver nas nuvens como anjos, mas não basta viver apenas de uma maneira mera e estritamente humana sem espiritualidade. Eu preciso ter a espiritualidade profunda e encarnada na minha vida humana prática. Por isso eu falo aqui das virtudes. Além de falar da oração, da espiritualidade, eu falo das virtudes, porque é um tema muito importante para nós católicos. Nós precisamos redescobrir a via das virtudes na vida da Igreja para sermos pessoas firmes, santas. E falando de firmeza, hoje eu vou trazer para vocês essa pequena catequese sobre a virtude da fortaleza. Padre Moacir muitas vezes diz assim: você precisa ser firme nas suas decisões, nas suas convicções, na sua entrega a Deus, pela vocação que se abraçou como pai de família, como mãe de família, como esposo, como esposa, ou como filho, como filha. Você precisa ser firme na sua vida diária, na sua disciplina pessoal, na vida de oração, no trabalho, no estudo, em todas as coisas. Não dá pra gente ficar assim, igual uma gelatina, qualquer coisa, a gente está balançando, não fica estável no lugar. Não, a gente precisa de firmeza, de constância. E a virtude da fortaleza que nos ensina isso. Olha o que, que diz o Catecismo da Igreja sobre esta virtude. A fortaleza é a virtude moral que dá segurança nas dificuldades, firmeza e constância na procura do bem. Três palavrinhas: segurança, firmeza e constância. Quem não quer isso hoje, meus queridos? Só que as pessoas buscam sua segurança no dinheiro, nas coisas materiais, e não, a minha segurança está no Senhor, e Ele forma em mim a virtude da fortaleza, ela me dá a segurança em Deus. Quando as coisas vão bem, eu me sinto bem e tranquilo. Quando as coisas vão mal, eu me desespero, perco o chão, me estremeço errado. Eu preciso da virtude da fortaleza para estar firme, para me sentir seguro no único porto seguro que é Deus, mesmo quando as coisas ao meu redor vão mal. Quando nós enfrentamos esse Covid, enfrentamos as enfermidades, as doenças, quando enfrentamos uma crise financeira, quando eu enfrento, às vezes, uma intriga, uma briga, uma desunião familiar dentro da minha casa, o que acontece comigo, dentro de mim? Quer ver um exemplo comum? Eu sou casado com a Crícia Martins. E quando a gente briga, o que acontece comigo? Eu me desespero, a minha dimensão emocional fica completamente desnorteada, abalada, eu perco o chão, eu entro em uma crise. Como é que é isso? Nós precisamos saber administrar esses conflitos, mas não só com uma experiência humana, mas com a espiritualidade, com a palavra, com a virtude. A virtude da fortaleza, em primeiro lugar, ela é dom de Deus. Porque Deus nos dá o dom do Espírito Santo, chamado dom da fortaleza. E esse dom forma em nós a virtude. Mas quando eu entro em auxílio ao dom, Deus me dá o dom, eu aproveito esse dom para me esforçar, me empenhar e desenvolver um hábito. Todo santo dia eu me habituo a ser uma pessoa forte, entendeu? Não é forte de força física simplesmente, mas é uma força de determinação, de vontade, de inteligência, uma fortaleza. Então a primeira palavrinha que o Catecismo apresenta em relação à fortaleza é a palavra segurança. Todo ser humano busca uma segurança, um ponto de segurança, um ponto de apoio, uma firmeza. A minha segurança não são os homens, não são as coisas, não é o dinheiro, é somente Deus. Quando eu me asseguro nele, eu fico firme mesmo em todas as adversidades.
De maneira especial, digo para você que enfrenta essas agitações interiores, nas emoções, na afetividade, na sexualidade, nos conflitos que você vive às vezes dentro de casa ou no trabalho. Se eu sou perseguido no trabalho, o que acontece comigo? Eu fico igual uma gelatina Maria mole ou eu tenho firmeza? A firmeza diante de uma perseguição, por exemplo, ela me traz lucidez, paz interior, eu fico tranquilo. Eu não tenho que me desesperar. Ah, mas e se eu perder o meu emprego? Arrume outro. Trabalhe, corra atrás. Eu tenho consciência, plena consciência, gente, de que em relação a isso, ninguém passa fome. Todo mundo pode trabalhar, a não ser que você esteja em uma condição de limitação física real, profunda. Mas todos podemos. Ah, eu perdi meu emprego, então eu vou ficar sentado esperando um novo emprego? Não. Vá trabalhar. Vá trabalhar, meu filho. Não tenha medo de enfrentar o mundo e a vida. Então, por que que eu vou me desesperar? Não, não tenho que me desesperar. Não posso me desesperar. A segunda palavrinha que a virtude da fortaleza nos apresenta, pelo catecismo, além da segurança, é a palavra firmeza. Perdão. Eu preciso ser firme, como diz o padre Moacir, firme. Firme dos meus propósitos, convicções, naquilo que eu abraço como escolha na minha vida. Firmeza. Firmeza. Aqui eu até trago mesmo para a vida espiritual. Quantas vezes eu faço um propósito de oração e vacilo nesse propósito? Quantas vezes eu vou diante do sacerdote me confessar e falo, prometo nunca mais pecar. No dia seguinte eu estou pecando. Que promessa foi essa? A firmeza nossa, ela vacila muitas vezes. Muitas vezes. Eu prometo para minha esposa amá-la e respeitá-la. Na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias. E quantas vezes que eu a desrespeito? Quantas vezes que eu sou fraco no amor? Quantas vezes que eu amo ela de uma maneira desequilibrada? Quantas vezes que eu sou infiel? Eu não estou falando de traições físicas, concretas com pessoas, mas aqui por pensamentos. Jesus é firme ao dizer: se você pensa na mulher do próximo, já está em adultério, já comete uma traição. Pensa no sentido malicioso, pornográfico, etc. Entende? Nós somos muito miseráveis. Muito. E precisamos de firmeza. Sobretudo no propósito de santidade. Eu prometi a minha esposa diante do altar de Deus ser fiel, amá-la e respeitá-la. Quantas vezes eu ergui a minha voz? Isso é um desrespeito. Ergui a minha voz de uma maneira desequilibrada. Não estou falando naquele momento onde eu tenho que falar firme, com maturidade. Eu estou falando naquele momento de briga, onde eu perco o equilíbrio e sou arrogante. Quantas vezes nós perdemos as estribeiras dentro de casa? Isso é falta de firmeza. É falta da virtude e da fortaleza. E a terceira palavra que o catecismo nos apresenta, olha, segurança, firmeza e constância. Constância na procura do bem. Interessante a palavra constância. O que é algo constante? Algo habitual que se mantém firme todos os dias. Você quer ver um exemplo muito simples? Hoje eu educo a minha filhinha Maria Clara a escovar o dente todos os dias. Todo santo dia eu levo ela ao banheiro, falo, vem cá, meu amor. Pego a escova de dente para ela, porque ela não alcança bem ainda a pia. Coloco a pasta de dente, entrego na mão dela, pego a minha escova e escovo o dente junto dela, ensinando a escovar o dente. O que que eu estou produzindo na vida da minha filha? Constância, a virtude, o hábito de ter uma constância em algo que é bom, na higiene bucal. Deus nos dá a sua graça para sermos constantes, mas nós desperdiçamos a graça em muitas coisas, em muitas realidades de vida. Não somos constantes. Eu te faço um desafio aqui. Aliás,
Eu lancei um tempo atrás o canal no Telegram, chama Sociedade da Bíblia, onde eu todo dia eu trago uma leitura bíblica em áudio com um comentário teológico, né? É interessante perceber isso. Eu te faço um desafio. Leia a Bíblia todo dia. Você vai perceber aí a sua firmeza, a sua determinação e a sua constância, ou não. É só nos propormos um pequeno hábito assim. Lê a Bíblia todo dia. Quanto tempo, Renato? 1 hora não precisa. 10 minutos, 5 minutos até. E as pessoas vacilam. Lê um dia, 2 dias, 1 semana, daqui a pouco começa a desandar tudo. O tal do rosário. Reza aí o rosário. Não, reza um terço apenas. Quando? Todo dia. Aí começa bem, daqui a pouco. Vai lá se confessar. Recebe o perdão dos pecados. Agora eu vou lutar contra todos os pecados. Começa novamente. Porque não temos constância. Não temos constância. Um dia eu observo que tive um desentendimento com a minha família, com a minha esposa, com o filho, com o pai, com a mãe, etc. Eu olho para mim mesmo e falo: eu vou mudar, eu vou melhorar, eu vou segurar mais a minha língua. Eu estou sendo muito desequilibrado, ou arrogante, ou falando besteira, palavrão, mentindo. E aí eu faço um propósito pessoal. Menos de um mês depois, eu examino minha consciência e falo: poxa vida, caí de novo, falhei de novo. Por quê? Porque não tenho constância. Constância. Ah, vou estudar para um concurso. Então eu me coloco numa disciplina de estudo. Ixi, Maria. É aí que o negócio aperta. Cadê a constância? A disciplina. Perceba que a constância, perceba que a firmeza, que a segurança, tudo isso está englobado na virtude da fortaleza. Uma pessoa que trabalha grandemente essa virtude na sua vida, ela é uma pessoa bem diferente das outras. Não porque ela se acha melhor, mas porque ela se torna melhor. Isso não é uma vaidade, não é um orgulho, uma soberba, não. É perceber que eu estou progredindo na minha caminhada de fé. Porque é Deus que me faz forte. Deus que me faz forte. É Ele que me alcança a graça de me fazer forte. É interessante a experiência de crescer, de envelhecer, de ficar adulto, de seguir a vida. Um dia desse, o despertador tocava e eu apertava na função soneca. Ai, que preguiça de ir para a escola! Ai, meu Deus! E eu escutava um grito lá de longe da minha mãe: levanta, menino! Vai estudar! Bora, bora, você está atrasado! E eu levantava na preguiça, no sono, arrumava as coisas. Ai, mal tomava um cafezinho e ia para a escola, ia para a parada de ônibus, pegar o ônibus e ir para a escola. Doía fazer aquilo. Mas muitas vezes eu fazia ao som da cobrança de mamãe: vai, meu filho, vai, vai, meu filho. Hoje, como adulto, eu me vejo do lado de cada história. Essa noite, por exemplo, você pode ver que eu tô com a cara de sono aqui, não tô? Eu tô mesmo. Essa noite eu dormi muito tarde, porque a Maria Clara tá muito agitada e não deixou a gente dormir. Acho que ela tá com um pouquinho de febre. E a gente dormiu muito tarde. Quando deu 6 e pouquinho, me levantei para arrumar os meninos para levá-los para a escola. O que que aconteceu? O celular tocou. Eu logo pausei o despertador e me levantei. Tava com sono? Tava. Tava doendo para levantar? Tava. Tava frio de manhã? Estava. Mas o que que eu fiz? Me levantei. Me arrumei. Fiz o café. Chamei os meninos. Bora, tá na hora. Aquela dificuldade, aquela preguicinha. Bora, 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 tá na hora. E levei-os para a escola. Por quê? Porque a vida nos ensina a sermos responsáveis com o que temos que ser responsáveis. Então, é tão natural o processo de se criar uma virtude
Eu não tive que fazer algo mirabolante para entender que agora eu sou um adulto e tenho que acordar cedo. E ninguém tem que me chamar, eu que tenho que me acordar e chamar os meninos. É um processo natural. A gente sofre um pouco para chegar lá, sofre, mas é um processo natural. As virtudes devem ser alcançadas com leveza, não com desespero. Ai, eu não sou uma pessoa virtuosa, não tenho a fortaleza. Então já começo a sofrer por isso e me desesperar. E parece que vai doer muito. Ai, que desespero, e logo desanimo. Não. Viva a busca pelas virtudes com leveza espiritual. Reza, peça a graça e conduza a sua vida fazendo todos os dias um pequeno propósito. Não é nas grandes coisas que você alcança a virtude, são os pequenos propósitos. Você tem preguiça de arrumar uma cama? Às vezes somos adultos e temos preguiça de arrumar uma cama. Faça um pequeno propósito. Todos os dias, assim que levantar, eu vou arrumar minha cama. Isso gera em você fortaleza, porque é um hábito praticado com disciplina. Você reza, porque sempre a graça em primeiro lugar, e junto da reza, junto da oração, você exercita na prática um exercíciozinho simples de virtude. Assim a fortaleza vai sendo construída na sua vida, por uma pequena prática de penitência, por um pequeno sacrifício que você faz aqui ou ali, por um pequeno hábito virtuoso aqui de disciplina. Eu vou me propor todo dia 10 minutinhos de leitura da Bíblia. Vai! Eu vou arrumar minha cama todo dia? Faça isso. Eu vou romper com a tal da função soneca no meu celular, no meu despertador. Faça isso. Tocou uma vez? Faça igual São José Maria Escrivá dizia. A hora heróica, o despertador tocou, você pensa que sua cama vai pegar fogo. Você pula da cama e não espera nem um minuto. Então, é o tal do minuto heróico de São José Maria Escrivá. O minuto de levantar a cama, sem procrastinar. Tudo isso faz você se exercitar na virtude. Daqui a pouco, quando vier uma grande tentação, você estará mais forte para vencê-la. Daqui a pouco, quando vem uma briga em casa, você está mais forte para superar essa briga com serenidade. Daqui a pouco, quando vem uma perseguição no trabalho, um desajuste no casamento, um problema na igreja, etc., você está com a virtude da fortaleza bem construída em si. Com leveza, um passo de cada vez, mas todos os dias, nós vamos construindo a virtude. Não se desespere. Toma um novo ânimo hoje para assumir um propósito de virtude na sua vida. E assim nós vamos crescendo juntos na fé e na caminhada cristã com as virtudes morais. Que o Senhor nos ajude nisso. Que o Senhor nos ajude a sermos homens e mulheres santos que se empenham todos os dias por uma vida virtuosa. Eu repito agora para terminar aquilo que eu disse lá no começo. A nossa conversão, ela se dá da seguinte maneira. Deus nos dá a graça pela oração. Nos dá a graça. Seu Espírito Santo, o batismo no Espírito Santo. Nós nos empenhamos para cooperar com a graça. Isso se chama virtudes, o exercício das virtudes. Quando unimos a graça com as virtudes, nós temos real conversão na nossa vida. Não basta rezar muito e não mudar o meu comportamento, não mudar os meus maus hábitos, não mudar o meu jeito de ser. Não basta só pensar em ser uma pessoa boa se eu não tenho vida de oração. Eu preciso unir essas duas realidades para que a conversão real aconteça. Abre teu olho, abre teu coração. Deixa que essa pequena catequese de hoje fale na sua vida e você viva um dia feliz, uma semana feliz, porque você está disposta, disposto a buscar a virtude por uma vida em Deus. Por isso, para terminar, canta mais uma vez comigo isso. Para que o Espírito Santo cele tudo isso em nosso coração. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui. Faz chover sobre nós água viva. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui. Faz chover sobre nós água viva. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém, caríssimos. Olha, não deixe de curtir esse vídeo, de seguir as redes sociais Renascidos em Pentecostes e, sobretudo, de ajudar financeiramente essa obra de evangelização, tá bom? Entra no site renascidosempentecostes.com e seja um sócio doador, seja dizimista. Essa obra de evangelização precisa da sua ajuda. Eu tenho uma novidade muito especial também pela Academia da Fé. Eu, o professor Renato Almeida, a Crícia Martins, minha esposa, e a Glaucia, nós estamos promovendo a nossa primeira peregrinação. Será em novembro de 2023. Nós iremos juntos para a Terra Santa, para Roma, para Assis e para Cássia. Olha que coisa boa, vai ser uma peregrinação especial. Se você quiser saber mais, ter informações, eu vou te falar um número do WhatsApp aqui, anota esse número. Entre em contato com a Glaucia e pergunte como que vai ser essa peregrinação. Me informa a data, o itinerário, a questão de valores. Nós podemos fazer até em parcelas mais em conta. Se você tem condições de uma parcela de 600 e alguma coisa, menos de R$700, você consegue fazer essa parcela e viajar conosco. Olha que bênção. Para a Terra Santa, é um sonho, não é? Então anota aí esse número que eu vou te falar. 99688-4007, tá bom? 99688-4007. É o WhatsApp da Glaucia. Fale com ela, peça as informações a ela. Nós estamos à disposição. Que Deus te abençoe, tenha um santo dia e até terça-feira que vem, aqui na Academia da Fé. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui, faz chover sobre nós água viva. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui, faz chover sobre nós água viva. Uma igreja renovada, povo santo reunido, famílias restauradas pelo poder do teu Espírito. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui, faz chover sobre nós água viva. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui, faz chover sobre nós água viva.